Seja muito bem-vindo a mais um vídeo do canal, meu nome é Wesley Alves e esse é o Mundo Negócios. Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês a ferramenta chamada SellerAmp, uma das ferramentas poderosas que eu utilizo para poder fazer as análises dos meus produtos. E eu vou deixar aqui um link na descrição especial no qual você vai conseguir um free trial por 14 dias. Então você vai ter 14 dias gratuitos para poder testar essa ferramenta e se você quiser, você vai adquirir num preço top, que vale muito a pena para você poder buscar seus produtos na Amazon. Então bora para a tela do computador que eu vou mostrar para vocês na prática. Assim que você acessar o link que está na descrição desse vídeo, você vai vir direto para essa tela aqui, SellerAmp, tá? Onde você vai poder contratar sua ferramenta. E aqui você vai ter uma opção de clicar em Free Trial. Basta você clicar e você escolher o seu plano. Eles têm duas opções aqui disponíveis para vocês em relação a pagamentos, mensal ou anual. Eu geralmente fecho o plano anual e já contrato aqui o plano completo, tá? Que ele me disponibiliza todas as funções dessa ferramenta. E até mesmo para eu poder utilizar em mais de um celular e 5 extensões no Google Chrome. Que aí, no caso, eu e meus VAs utilizamos essa ferramenta ao mesmo tempo, sem problema nenhum. Mas você que está começando, você pode começar pelo plano inicial, apenas com 2 extensões no Chrome e um aplicativo no seu celular, tá? Você pode começar com esse plano, depois fazer o upgrade para esse daqui. O lado positivo de você contratar o plano anual é porque você consegue um desconto. Então, cada mês vai sair para você R$ 23,29. Aqui, no caso, se você pegar mensal, ele vai sair R$ 27,95. Só que, como eu disse, você pode começar pelo plano iniciante e depois você pode fazer o upgrade para esse daqui. Então depois que você clicou aqui em Sign It Up, você vai preencher todos os seus dados, vai fazer o cadastro na plataforma. E assim que você fizer o cadastro na plataforma, colocando todas as suas informações aqui, você vai clicar em Start Trial. E assim que você fizer a aquisição do SaaS, a abreviação de SellerAmp, basta você seguir os passos que ele vai estar te passando para você baixar a extensão do SellerAmp, ou você pode vir aqui direto em Extensions, Chrome, ele já vai abrir aqui, pode clicar no link para abrir a loja. Assim que abrir a loja, basta você escrever SaaS. Vai aparecer aqui, SaaS. Basta você clicar em adicionar ao Chrome e ele já vai estar adicionado. Bom, mas eu quero mostrar essa ferramenta já direto aqui dentro da Amazon para vocês entenderem. Eu até separei um produto aqui qualquer pra gente poder fazer um review dessa ferramenta, tá? Ei, pessoal, é o seguinte, eu sei que o vídeo tá legal, mas só um cortezinho rápido aqui pra dizer pra você que se você tem interesse de aprender da Amazon do zero ao nível expert, o meu treinamento tá aqui no link da descrição e também tá aqui em cima nos cards. Basta você clicar que você vai direto pro site e você vai ter acesso ao Amazon Expert. Treinamento super em conta em relação a preço e o valor é inestimável. Quando você entrar lá, você vai ver a quantidade de conteúdo que tem lá e vai te ajudar muito na sua trajetória dentro da Amazon, nesse mercado gigantesco que cresce cada vez mais aqui nos Estados Unidos e tá também crescendo no Brasil. Então, se você tiver interesse, só clicar no link da descrição e bora lá pro treinamento, que lá dentro eu vou te ajudar bastante, beleza? Bom, assim que você abrir a tela principal da Amazon, basta você clicar nele aqui, que é o SellerAmp. Se ele não tiver aqui nessa barra, você pode vir aqui do lado e vai ter as suas extensões. Basta você clicar aqui que ele vai aparecer. Vou voltar aquele pro lugar onde estava. Bom, essa é a cara principal do SellerAmp. Tá, essa ferramenta ela é completa, você vai conseguir ver todas as informações que você precisa aqui para sua tomada de decisão antes de comprar um produto para poder vender. Essa ferramenta ela é muito boa, me ajuda bastante no meu dia a dia. Aqui de cara a gente já consegue ver algumas informações do produto, todas as informações em EAs, em UPC, EAN, todos os números estão aqui, basta você clicar do lado que ele já copia para você. Você consegue ver os reviews dos clientes em quantidade de estrelas também. A gente sabe que produtos com reviews e com estrelas são produtos que vendem, é isso que a gente tem que buscar, produtos que realmente vendem. E essa ferramenta ela já traz para você aqui a descrição do produto, você consegue ver aqui também esses quadradinhos em cima que representa cada aba dessa daqui, tá? Que eu vou deixar até fechado pra gente poder ir passando por elas. E aí você consegue ver que cada aba representa um quadradinho daquele ali. Para que servem esses quadradinhos? Para viagem rápida. Você tá aqui em cima, você quer ver direto na parte de Google Sheets, que no caso são as planilhas. Basta você clicar aqui que ele já vai te mandar direto para lá, tá? Isso aqui é mais ou menos um atalho. E aqui embaixo você também tem as informações de dimensão da caixa, que ele já mostra para você, dimensão e peso. Aqui as informações do produto, tá? Baseado na descrição desse produto aqui, igual a... ele já puxa direto da Amazon. Aqui se você quiser abrir o produto na página da Amazon, mas essa função aqui a gente já tá na página da Amazon, ela vai servir para quando você tiver em algum site. Nesse caso aqui a gente pode clicar aqui do lado em abrir no Chrome, ele vai abrir aqui um fornecedor, nesse caso o Staples aqui. A gente pode clicar em cima desse nome
e pesquisar pelo SaaS. Assim que você pesquisar o produto pelo SaaS, ele já vai abrir aqui. E aí, nesse caso, você pode clicar no botão da Amazon. Essa ferramenta é muito boa por esse motivo também. Você está em qualquer site, basta você clicar com o botão direito em cima do nome, que ele já vai pesquisar para você o produto na Amazon. E aqui você já consegue fazer uma breve avaliação do produto antes da tomada de decisão de venda. Ou até antes mesmo de você ir para o site da Amazon fazer uma análise melhor. Então aqui a gente já consegue ver que essa ferramenta, só por esse ponto, ela já é uma ferramenta muito interessante para a gente poder utilizar nas nossas buscas e análises diárias. Então vou fechar aqui, vou voltar aqui de novo para a tela da Amazon para mostrar para vocês. Bom, voltando aqui, ele vai te mostrar se você é elegível ou não para poder vender esse produto. E aqui ele já mostra para você, porque ele é linkado com a sua loja. Basta você seguir os passos assim que você criar a sua conta, que você já vai linkar com a sua loja. E aqui ele vai puxar se você é elegível ou não para vender esse produto. Aqui os alertas já te mostra tudo, apesar que tem uma aba aqui também de alertas, no qual você vai conseguir ver as informações maiores. Mas aqui ele já te mostra, se você passar o mouse em cima, mostra todas as informações referentes aos alertas, se é variável, se tem variações ou não, se é um produto meltable em relação ao tamanho, em relação a IP, em relação a private label e por aí vai. Aqui o nosso BSR, que a gente sabe que é o Best Seller Rank, a gente sabe que isso daqui é a raiz do produto, é o ponto principal para saber se o produto vende ou não, principalmente uma categoria específica. Então ele mostra aqui o nosso BSR, aqui é a estimativa de vendas, que não é real, mas ele puxa de todas as informações da listagem da Amazon em relação a review, em relação a todos os produtos que vai saindo de estoque dos fornecedores. A gente sabe que tem os vendedores e que mostra a quantidade em estoque. Então, conforme vai reduzindo a quantidade de estoque, eles vão contando aqui que é venda. Então, é um número estimativo, não é um número corretamente. Só que vamos colocar uma margem de erro aí de 10%, de 20%. Ainda assim, a gente sabe que o produto vende muito, porque vende 2.682 por mês em estimativa. Então, suponhamos que venda aí 1.900, 1.800, ainda assim, vende muito. Aqui, o máximo de custo é baseado em cima do valor que você calcula lá dentro do próprio SaaS, que você deixa lá configurado. Nesse caso, eu deixei configurado os meus custos apenas do FBA lá dentro. O FBM eu coloco manualmente aqui, tá? Você consegue alterar o FBA, o FBM por aqui, ó. Aí o preço já muda porque ele muda as taxas. Ele puxa algumas taxas automáticas. A única coisa que eu configurei lá dentro foi o inbound shipment, que eu coloquei 0,30 centavos de acordo com o que a Amazon te cobra para receber os seus produtos lá no warehouse, tá? 30 centavos por pound. Aí o referral fee e o fulfillment FBA, ele já puxa automático essas informações. Se você mudar aqui, você pode ver que muda o valor, ele já puxa de acordo com o FBM e já exclui essas outras opções porque é o FBM, não é o FBA, não tá indo para a Amazon, né? Aqui a gente consegue também utilizar o nosso valor de custo. Então a gente pode colocar aqui, se a gente adquirir esse produto por 7 dólares, a gente coloca aqui, ele já vai trazer para mim o meu profit margin, meu ROI e meu break even. O que é o break even? É o valor pra gente sair no zero a zero, pra gente recuperar o nosso valor de custo, pra não perder dinheiro aqui e queimar o produto o mais rápido possível pra voltar o dinheiro pra reinvestir em outra coisa. Suponhamos que a gente comprou um produto que não é muito bom, não tá vendendo, então a gente coloca pra queimar, a gente trabalha com o nosso break even. Se a gente vender abaixo disso aqui, a gente tá tomando prejuízo. Aqui a gente tá pagando o valor das contas da Amazon, as taxas dela, tudo certinho, o envio e recuperando o nosso valor de investimento do produto, no caso o valor de custo. E aqui o preço de venda, se você quer calcular com um preço de venda maior, você pode colocar, quero vender a 50, eu pego esse produto aqui por 23, ele já vai calcular para você todo o seu valor corretamente aqui, tá? Mas isso foi uma hipótese, esse produto é um pouco mais barato, tá? Então vamos manter aqui como estava, 17,58, e aqui vamos supor que a gente vai estar pegando esse produto por 10 dólares, tá? Ainda assim a gente teria um lucro nesse produto. Nessa parte de oferta, ele já mostra pra gente aqui que a Amazon está na listagem, há uma pessoa no FBA e 17 no FBM, no total 18 ofertas. Aqui ele mostra a mesma coisa pra gente aqui de cima, aqui é a calculadora mesmo do programa, tá? Aqui você consegue fazer um cálculo do cost price, do sales price, você também consegue fazer aqui, só que aqui você consegue adicionar também o seu custo do FBM. Então suponhamos que essa ordem de FBM, eu adquiri esse produto por 10, mas eu tenho mais 5 dólares de custo para poder mandar ele para o cliente. A gente pode ver aqui que aqui no caso já ficou negativo, não teria lucro nesse produto a esse preço. Vamos supor que adquirimos por 6 dólares. Aí teríamos um lucro profit de 3,94. E aqui você já consegue ver que ele traz todas as informações entre porcentagem de ROI, tudo certinho. Se você quiser calcular em mais quantidades, basta você mudar aqui. Suponhamos que você quer calcular em cima de 8 quantidades, ele vai te mostrar aqui seu custo, o valor de venda e o total de profit. Um pouco mais abaixo aqui a gente tem o nosso Rank the Price, tá? Aqui você consegue puxar o rank de 30, 90
180, o total e o atual aqui também na Amazon. E você consegue puxar todas as informações desse produto aqui em relação ao ranking, que a gente tem que saber se esse produto vende ou não, para ver se ele tem uma média de vendas comum, ou se ele oscila muito, se é um produto sazonal e por aí vai. Tá? Então aqui você consegue ver todo o ranking do produto. Um pouco mais abaixo o alerta, como eu havia dito para vocês, ele puxa todas as informações, se é Hazmat, se é Danger Goods, se a Amazon compartilha o Buy Box, pode ver que está Probably, então possivelmente outras pessoas já estão ganhando Buy Box também, entre elas FBM e FBA. E a gente sabe aqui que só tem uma pessoa como FBA, então possivelmente o Buy Box desse produto está sendo compartilhável. Aqui a gente consegue ver mais informações sobre o IP, que está falando que não tem, possivelmente não tem um IP. Esse produto é muito improvável que seja um Private Label e por aí vai. Meltable e Variations, também não tem variações. E também não é meltable. Aqui a gente consegue ver o gráfico do produto, aqui de dentro, já direto dentro do SaaS. É um gráfico do Keepa praticamente, a gente consegue ver aqui. Tá, ele é bem pequenininho, eu não utilizo esse gráfico aqui. Eu bato o olho bem rápido aqui, mas eu utilizo sempre o do Keepa, que está um pouco mais abaixo. Também vou fazer uma aula mostrando como funciona o Keepa, mas nesse caso a gente não utiliza muito aqui. Mas se você quiser utilizar esse gráfico, a gente consegue mudar aqui o prazo de visualização, tá? Se você quer o total, ano, 3 meses e por aí vai. Um pouco mais abaixo a gente tem a variação, mas aqui não existe variações desse produto. Quando o produto há variações, o que é variação? Quando esse produto tem mais opções de compra. Nesse caso, esse produto vai vir uma embalagem contendo 6 fitas. Se tivesse uma variação, poderia ser um pack com 2. Então, no caso, viria 12 fitas. 12 rows, certo? Nesse caso aqui, só vem 6 fitas. Então, é um pack com 1 e não há outra variação. Se tivesse mais opções, estaria aqui embaixo e seria uma variação. Tá? Nesse caso, não tem. A gente pode passar aqui, que é a parte de planilhas. Aqui é onde organiza minhas planilhas. Você consegue criar planilhas no SaaS de organização, no qual você já coloca todas as suas informações aqui e você clica e manda toda essa informação para dentro de uma planilha. Isso ajuda muito. É uma coisa que eu utilizo muito e eu passei isso para o pessoal do treinamento e eles utilizam e isso é muito bom. Tá? Isso poupa um tempo gigantesco para você poder se organizar. Você não precisa criar a planilha do zero, você simplesmente vai lá e clica aqui e já te manda a informação direto para a planilha. Tá? Isso que os VAs fazem para mim. Eles vão lá, buscam o produto e clicam aqui e já manda direto para a planilha e eu consigo analisar. Um pouco mais abaixo tem as notas, se você quiser adicionar uma nota a esse produto. Quando você voltar, vai estar aqui de novo. Aqui a parte de descontos, se você quiser colocar alguma porcentagem. Eu utilizo pouquíssimo isso. A parte de ofertas, onde mostra todos os vendedores. Basta você passar em cima o mouse que ele vai te mostrar os vendedores, quantidade de estoque, preço, o profit que ele está tirando e o ROI, tá? Isso aqui é uma estimativa, de acordo com os dados que tem aqui na página da Amazon do vendedor. E aqui você também consegue mudar, se você quiser deixar só os Primes ou todas as ofertas. Prime seria o FBA, você pode ver que só está mostrando a Amazon nesse momento e não está mostrando os outros. Então a gente fecha aqui as ofertas e vamos para a próxima opção. Essa aqui funciona melhor quando você está linkado com o Arbitrage Hero, se eu não me engano o nome da plataforma. Você linka com essa plataforma e você consegue já puxar aqui direto possíveis fornecedores com o melhor preço para você poder revender esse produto. Então quando você conecta direto com o Arbitrage Hero, ele já puxa essa informação direto para você aqui. Então aconselho que se você quiser utilizar essa ferramenta, você pode também usar assim. Eu prefiro buscar manualmente as informações. Aqui se você já quiser adicionar direto a sua loja, como eu disse, você pode linkar a sua loja com essa plataforma do Seller Amp. Você consegue adicionar aqui um produto já direto ou ir para a página principal, ir para o seu inventário ou as suas ordens, tá? Direto clicando em algum desses botões. Aqui embaixo para você procurar novamente e aqui a parte de ROI. Eu não utilizo muito esse campo aqui, eu já faço o valor somado ali em cima. Então quando eu somo ali em cima, eu já multiplico de acordo com a quantidade de produtos que eu vou comprar. Mas se você quiser fazer a soma aqui, ele vai te mostrar em relação à quantidade de 1 a 10, tá? E aqui embaixo, o gráfico do Keepa. Eu falei que esse gráfico aqui de cima era do Keepa, mas não, esse aqui é o gráfico do próprio do SaaS. E aqui embaixo tem um gráfico do Keepa. Essa ferramenta ela também sincroniza com o gráfico do Keepa. Então você pode ver que a informação que está aqui, também está aqui no Keepa do lado. Então aqui você consegue puxar muita informação do produto e vale muito a pena você adquirir ambas ferramentas, tá? Tanto Keepa como essa daqui. Eu imagino que o próximo vídeo seja em relação ao Keepa, mostrando mais informações também. E aí você consegue utilizar as duas combinadas para você poder trabalhar e buscar os seus produtos. Se você quiser mudar esse painel tanto para um lado como para o outro, você consegue diminuir ele, deixar ele em cima da tela, deixar ele pequeno, movimentar para o lado que você quiser, basta você mexer aqui. Tá? Se quiser também mudar alguma configuração, basta você clicar aqui, você consegue configurar ele direto no site
do SaaS. Espero que você tenha gostado, espero que você adquira essa ferramenta, vale muito a pena para você utilizá-la para buscar seus produtos para vender na Amazon. Lembrando que eu deixei o link aqui na descrição, no qual você vai conseguir 14 dias gratuitos com essa ferramenta. Se você gostar e quiser continuar, basta você começar a pagar o seu plano e você vai ter essa ferramenta aqui para você utilizar. Beleza? Se você gostou desse vídeo, não se esquece de se inscrever no canal, deixar o seu like e ativar o sininho das notificações para você receber os nossos novos vídeos assim que sair. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu!